Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a como que instala o aplicativo UC no computador, que também é conhecido como aplicativo CMS aí, porém é apenas para as câmeras UC, ok? Vamos estar instalando o aplicativo UC com o ID de 8 bits. E já nessa parte do vídeo eu já tenho que explicar para vocês o que é esse ID de 8 bits, que também temos o ID de 10 bits. Para quem não sabe, quando você pega a sua câmera, tem um QR Code na câmera ou pode estar na caixa da sua câmera. Ao lado desse QR Code temos o ID, ó. Você pode ver aqui, ó, o ID. A câmera não está focando. Aqui, ó, conseguimos ver o ID desta câmera. E você vai contar estes números aqui, tá, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esta câmera aqui é uma câmera de ID de 10 bits. Já esta outra câmera aqui, que também é UC, é o ID de 8 bits. Vocês podem ver aqui que o número é um pouco menor, tá? Esta daqui é o de 8 bits. E se você instalar errado aí o aplicativo no seu computador, não vai funcionar. Se você instalar o aplicativo 10 bits e quiser usar uma câmera de 8 bits, não funciona, ok? Então no vídeo de hoje, vamos estar instalando o aplicativo no computador de 8 bits. Então vamos lá para a tela do meu computador. Já estamos aqui na tela do meu computador. E quando você entrar no seu navegador, você vai digitar assim, ó, UC Download. O primeiro site aqui é o UC.com. Vai estar aqui, ó, UC Download. Você clica neste site, porém eu vou estar deixando esse site também na descrição do vídeo e nos comentários fixados para vocês. Entrou nesta tela aqui, vocês já podem ver aqui, ó, que já está para baixar para o computador, para o Windows, e temos o ID de 8 bits e também o ID de 10 bits. Lembre-se sempre que você tem que ver o código aí do seu ID para estar instalando isso daqui. Se for de 8 bits, só funciona a câmera de 8 bits, e se for de 10, só câmera de 10 bits. Vamos estar baixando aqui o de 8 bits, fazer o download, escolher o lugar para a gente baixar. Já está baixando aqui o aplicativo. Já baixou. Vamos lá nos downloads do meu computador. O aplicativo CMS aqui já está nos meus downloads. Vou clicar duas vezes nele e vai aparecer esta tela aqui, ó, para você dar a permissão. Vou apertar em sim. Depois aperto em next. Aqui escolhe o lugar onde vai estar instalando o seu aplicativo CMS. Aperto em next novamente. Aperto em instalar. Já está instalando o aplicativo rapidão. E aqui para a gente abrir o aplicativo, vou apertar em finish e o aplicativo vai estar abrindo sozinho. Normalmente quando você entra no seu aplicativo vai estar muito estranho, tá pessoal? Vai estar assim, ó, vai estar tudo assim, japonês, sei lá se isso aqui é japonês ou chinês, está desse jeito aqui. Não se preocupe, tá? É muito fácil você mudar isso, ó. Nessa terceira opção aqui embaixo, você vem aqui e procura por português, aí já muda automaticamente aqui tudo para português e é mais fácil para a gente. E aqui outra dica muito importante para vocês: a sua câmera já tem que estar instalada no aplicativo do seu celular, que é muito mais fácil de você estar entrando aqui no aplicativo UC no computador. Porém, você pode entrar como admin, é só apertar aqui e você vai estar entrando como admin. Aí você vai ter que cadastrar a sua câmera lá dentro, é um pouco mais trabalhoso. Aqui você pode entrar com a sua conta que você usa no aplicativo UC no celular, só digitar a sua conta aqui, e também pode entrar com os códigos que está atrás da sua câmera, ok? Porém, você vai estar apenas vendo uma câmera, e você tem que cadastrar câmera por câmera dentro do aplicativo. A maneira mais simples é você vir aqui, ó, em phone number, que é a sua conta do aplicativo UC. Se você tiver alguma dúvida aí qual é o e-mail que você cadastrou, você entra no aplicativo UC, aperta aqui, ó, em meu UC. Aí você vem aqui nessa parte de cima onde está o e-mail aqui, ó, aperta aqui em cima e você consegue ver, ó, qual e-mail que você cadastrou, ou se você cadastrou com o número de telefone, vai estar o número aqui de telefone, e também pode estar mudando a senha aí do seu aplicativo. Olha lá, o meu está o meu e-mail. Então vamos para a tela do computador novamente. Vou estar digitando aqui o e-mail. Agora digito a senha. Vou apertar em OK e já vai estar logando e vai aparecer a minha câmera, porque a câmera já está no aplicativo, tá pessoal? Por isso que a minha câmera já está aparecendo aqui, ó. Mas vocês estão vendo que não tem imagem, a imagem está preta. Então para você resolver isso, você vem aqui, ó, aperta o botão direito e aperta iniciar monitoramento. Na câmera casa, ó, vou apertar o botão direito e aperto em iniciar monitoramento. Agora a câmera vai aparecer a imagem, tá? Ó, vocês podem ver a imagem. Consigo controlar esta câmera também nessas flechinhas aqui embaixo, ó. Consigo girar a câmera para um lado, para o outro. Consigo virar a câmera para meu rosto, para qualquer lugar que eu quiser, tá pessoal? Para vocês dar uma melhorada na imagem, você clica o botão direito e aperta em alta definição. A imagem dá uma melhorada aí, ó. Vocês podem ver que a imagem melhorou um pouco. Nesta parte de baixo você tem o som da sua câmera. Se eu liberar, eu consigo ouvir
ouvir a minha própria voz, que é o som da câmera ou o som do ambiente. Posso escutar pelo computador. Temos o PTZ na tela. Para quem não sabe, esse PTZ é este botão aqui, tá, pessoal? Você pode fazer o PTZ na tela puxando aqui de um lado para o outro. Se você clicar aqui, ó, eu puxo para um lado, puxo para o outro, a câmera controla. Aí eu desligo esse PTZ, caso você queira. Temos a página anterior, próxima página, que é a próxima câmera. No caso, se eu tivesse várias câmeras e estivesse na tela cheia aqui, ó, clicando duas vezes, aí eu apertava para a próxima página e ia para a próxima câmera, tá, pessoal? Temos tela cheia, você pode clicar no tela cheia para deixar todas as câmeras aí no monitor de monitoramento. Temos o modo uma janela, que você vai ver apenas uma câmera, ou também você pode escolher aqui, ó, 4 câmeras ou até 49 câmeras. Você pode colocar 49 câmeras neste aplicativo do CMS. Lá na parte de cima, temos essa engrenagemzinha aqui, ó, que é essa tela que a gente está vendo. Se eu clicar na outra, vai para o cartão de memória. Isso daqui são as imagens do cartão de memória, tá? No terceiro botão é o registro, quando o alarme disparou aí da sua câmera, se você deixar o alarme. E no quarto botão, temos as configurações. Eu não mexo em nada disso daqui, das configurações. Você pode atualizar o seu aplicativo aqui na última opção, em sistema info, aperta em atualizar o aplicativo. Temos também o modo de bloquear no quinto botão lá em cima. Quando o cadeado está dessa maneira aqui, ninguém vai poder mexer na tela, tá, pessoal? Ninguém vai poder mexer em nada que tiver aqui. Aí se você clicar em, ó, em desbloquear, você vem, vai ter que digitar a senha novamente do seu aplicativo UC, digita a senha, aperta em OK. Aí sim que você pode mexer em alguma coisa aqui no aplicativo, tá, pessoal? Então, caso você tenha um monitor de monitoramento aí na sua empresa ou na sua casa, você deixa assim bloqueado e ninguém vai poder mexer aí nas suas câmeras. Aí depois, caso você queira mexer, digita a senha novamente, aperta um OK e você consegue mexer aí tranquilamente. Tem como você adicionar outra câmera aqui pelo próprio aplicativo CMS do UC. Você aperta neste maiszinho aqui no canto esquerdo e aperta aqui, ó, adicionar o dispositivo manualmente. Vai digitar o ID, que vai estar lá do lado do QR Code da sua câmera, a senha, digitar o device RTSP, coloca o nome no dispositivo, aperta OK e a câmera vai aparecer aqui no segundo lugar. Porém, pessoal, eu recomendo que você adicione sua câmera no próprio aplicativo UC do seu celular, que é muito mais fácil. Adicionou a sua câmera lá, ela vai aparecer aqui embaixo, vamos supor ali, colocar o nome cozinha, a câmera aparece aqui embaixo, você dá um clique nela com o botão direito e aperta para iniciar o monitoramento. Aí ela vai estar aparecendo as imagens aqui do lado. A minha câmera está sem o cartão de memória, mas caso você queira ver as imagens do cartão de memória, escolhendo por data, você vem aqui, ó, em reproduzir, escolhe a data que você quer ver, você pode passar para frente, pular para frente, colocar em tela cheia, converter o arquivo para MP4, caso você queira fazer o download desse arquivo. Se você for fazer o download do arquivo, você vem aqui, ó, aperta nessa parte de cima aqui, temos aqui, ó, fazer o download do arquivo. E esta foi a maneira mais fácil de você instalar o aplicativo UC no seu computador usando o ID de 8 bits. Caso você tenha uma câmera de 10 bits, é basicamente o mesmo passo a passo, porém, você tem que baixar apenas o programa no site do UC com o ID de 10 bits, ok? Mas eu também vou estar gravando um vídeo com ID de 10 bits. Se você estiver montando um sistema de monitoramento na sua casa, eu vou estar deixando na descrição e também nos comentários fixados as câmeras que eu recomendo aqui no nosso canal. São todas câmeras testadas e aprovadas por mim. O link vai estar na descrição e também nos comentários fixados. Se esse vídeo te ajudou, não esqueça de deixar o seu like e também se inscrever aqui no canal para não perder os nossos próximos vídeos. Pela sua atenção, meu muito obrigado e até o próximo vídeo.